Fala pessoal, tudo bem? Você tá cansada de cair em relacionamentos abusivos? Tá cansada de cair sempre nos mesmos gatilhos, cometer os mesmos erros, atrair o mesmo perfil? Pois é, então vamos acabar com isso, vamos superar todo e qualquer vínculo abusivo que você tenha na sua vida. Vem comigo pro próximo dia 15 do 6, às 20 horas, quarta-feira, para Masterclass Superação. Completamente de graça para você, onde você vai reprogramar sua mente comigo. Eu vou trazer técnicas e vou trazer mecanismos para que você possa vencer e superar qualquer tipo de relacionamentos abusivos. Então, clica agora no link que está aparecendo aqui embaixo e você vai entrar para o meu grupo especial no WhatsApp e lá colocaremos todas as informações para você. Superação, dia 15 de junho, às 20 horas. Vamos quebrar qualquer tipo de vínculo abusivo. Vejo você. Paz e prosperidade.